Realmente, Everton, o Paraná, né, tem um objetivo muito claro, ele conseguiu, né, por conta da combinação de resultados. O Paraná tem de agradecer ao América, né, que virou contra o Figueirense e aí empurrou o Figueirense de volta para a zona de rebaixamento e o Paraná saiu. Mais uma demonstração, Everton, que não é um primor de futebol também, né, de ambas as equipes, o CRB e o Paraná, que se enfrentaram ontem. Mas você consegue observar uma demonstração de que, bom, temos um objetivo, precisamos cumpri-lo e vamos com as armas que temos, né? Com a ideia do técnico, que é o Gilmar Dalpozo, tentar brigar ao máximo para atingir esse objetivo, que por hora ainda não foi alcançado, né? Afinal, ainda restam rodadas da Série B. Mas foi um jogo em que o Paraná... se protegeu bem, né? Que é a ideia característica do Gilmar Dalpozo, ter mais consistência defensiva do que ser um time propriamente mais de atacar o adversário. Fechou a casinha e quando pôde, sair rápido, conseguir ser vertical e venceu o CRB por 2-0. Ao contrário daquele jogo muito moroso, ruim, na verdade, né? Que nós vimos entre CRB e Cruzeiro, quando o Cruzeiro, né? Por ter um time muito melhor, tanto melhor que o Paraná, como melhor do que o CRB, ter dado sinais de que, bom, lá na frente, pode ser que a gente não atinja a meta, que é o acesso. Mas vamos pelo menos tentar? Vamos pelo menos passar a impressão para o torcedor, para quem analisa, para quem acompanha, de que, opa, estamos vendo ali um time que quer, um time que pode esbarrar em um tropeço ali fortuito, né? Questão dos 6 pontos, mas que terá terminado o campeonato de uma maneira em que nós observamos que o acesso era sim o objetivo e que foram, né, em busca e não são as demonstrações que o Cruzeiro tem dado, né, Everton? Contra o CRB, contra o CSA na última terça-feira, né? A gente falou muito no pós-jogo a respeito. E aí fica a dúvida para a atuação de hoje, porque o Claudinei Oliveira assumiu o Avaí, enfrentou 2 times que quando jogou contra os dois, o Sampaio Correia ainda está à frente do Avaí, mas quando enfrentou a Ponte Preta estava acima na tabela do que o Avaí, e aí jogando em Campinas, venceu 2-1, foi lá no Maranhão, venceu 1-0 o Sampaio Correia. Então em 2 jogos nós percebemos que o Avaí... Pode ser que a matemática não favoreça o Avaí, porque ele deixou muitos pontos para trás. Mas percebe-se ali que estão imbuídos em busca desse objetivo, que até agora, pelo menos na minha avaliação, não é o que o Cruzeiro tem demonstrado. E ó que o campeonato está dando brecha para ele chegar entre os 4.